Vamos que vamos! É o seguinte, cara. Imagina um sujeito que tá no laboratório trabalhando com molas. O cara tá trabalhando com uma mola. A mola está lá na posição de equilíbrio dela. Uma molinha. Pode ser da tua lapiseira. Dá pra fazer isso em casa, hein? Desmonta uma lapiseirinha em casa, ou uma canetinha dessas de apertar e desapertar. Tira a molinha, pendura no teto do teu quarto, tu vai ver que tem uma região ali onde a mola está em equilíbrio. Aí tu pega um objeto qualquer que tu conheça, a massa, e pendura nesta molinha. Ao pendurar o objeto na molinha, tu vai ver que a molinha vai se esticar. Não avacalha, tá? Não vai se pendurar na mola. Isso é uma coisa diminuta, um carrinho de brinquedo, uma coisa pequenininha. Se tu perceber que a mola se esticou quase na totalidade, esquece a lei de Hooke, não vai funcionar. A lei de Hooke só vai funcionar quando a mola ainda está no seu regime elástico, sem ter sido esgaçada ou espremida demasiadamente. Vamos supor que esta força que eu apliquei na mola é uma força de 10 newtons. E eu pego uma régua então e comparo o quanto a mola se esticou depois de eu fazer uma força de 10 newtons. Vamos supor 5 centímetros. Aí olha só, eu pego um objeto que tem a metade do peso do primeiro. Então quer dizer que nesse caso eu estaria fazendo uma forcinha de apenas 5 newtons. O que, que vocês acham que o Hooke percebeu? Se ele não fosse um cientista, ele teria feito isso uma única vez. Mas como ele era cientista, ele repetiu esse experimento centenas de vezes, com diversos tipos de mola. E ele concluía que para o dobro de uma força, a mola se deformava, o dobro. Para três vezes maior a força, a deformação era o triplo. Então ele percebeu que havia uma certa constância nessa mola. E essa constância era a força dividido pela deformação da mola. Foi assim que o Hooke criou a ideia de constante elástica da mola. Constante elástica. Porém, cuidado, aqui a equação não está na forma vetorial, ela está na forma escalar. Para essa mola hipotética que eu acabei de criar, vamos calcular a constante elástica dela. 10 newtons. 5 centímetros ou... Quanto? 5 newtons, 2,5 centímetros. Lógico que em ambos os casos nós teremos 2 newtons por centímetro. Cuidado, não é comum usar a constante elástica em newton por centímetro. Mais adequado seria em newton por metro. Em newton por metro. Eu só tenho que colocar ali 0,05, né? O que daria 200 newtons por metro. Observem que depois que eu tenho a constante elástica de uma mola, eu posso fazer duas perguntas clássicas. Para uma força de 1000 newtons, qual é a deformação da mola? Concordam? Ou para uma deformação de 30 centímetros, qual é a força que eu tenho que aplicar na mola? Não, né? Que em metro ele vai ficar menor, né? Zero vírgula. Beleza? Não, que isso. Então, galerinha, ó, constante elástica da mola é uma ideia simples. A fórmula da lei de Hooke, ela é tranquilinha. A gente geralmente usa ela assim, ó, F igual a K vezes X. Porém, vale a pena fazer um pequeno comentário aqui, ó. Se eu quisesse essa fórmula na sua forma vetorial, eu teria que colocar um menos ali para ela ficar verdadeira. Por que que aquele menos é indispensável na forma vetorial? Se eu pego a mola e deformo ela para baixo, a força que a mola faz é para cima, o vetor deslocamento, que é o x, deformação, né? E o vetor força tem sentidos opostos, né? Certo? Se eu pego uma mola e empurro ela para cima, espremendo ela, a deformação foi para cima. Para onde é que a mola vai me empurrar? Para baixo. Então, o vetor deslocamento, deformação da mola, tem sentido oposto do vetor força. Por isso que a lei de Hooke, na forma vetorial, aparece o menos ali.
na forma escalar, não tem necessidade de se preocupar com menos. Certo, galerinha? Essa é a parte menos preocupante da aula, eu diria. A lei de Hooke aí. Claro que eu posso fazer uma questão de Olimpíada de Física e ferrar comigo mesmo. Sim. Mesmo uma matéria boba, ela pode, né? Tu pode deixar a coisa delicada, né? A interpretação de vocês hoje daquela brincadeirinha mostra isso. Às vezes uma situação cotidiana pode dar um nó na cabeça do cara na hora de interpretar o que está acontecendo. Mas, claro, primeiro nós vamos começar fazendo questões mais simples da lei de Hooke. Depois é que a gente vai, né, partir para as encrencas maiores. Agora, uma coisa que merece muita atenção, eu diria que é a parte mais importante do nosso encontro de hoje, é a força de atrito. Essa merece atenção, ela tem uma sutilezazinha ali que merece muito carinho.